Oi FM, uma rádio como as outras gostariam de ser. Livre. I know it. I'm
heavy rotation, requesting that it's lifting you up, up, up and away, and over to a table. Não, porque é mensagem que você interage com a rádio. Aham. Uh-huh. Você pode jogar, se cair aqui pra cima você ganha. Tá, beleza. Well, I don't wanna break. Loteria, vamos ver. Pode jogar? Mas aqui, por exemplo, eu compro 39 aqui, você interage com a rádio por mensagem. Aqui, isso aqui é o link pra isso. Esse aqui é o logo, só a logo mesmo, né? Ele só nessa. É. E aí eu ganho o quê? Você ganha, mas tem que girar. Ganha um brinde da rádio. Oi FM 94.1, no ar de Ribeirão.